Uma prática criminosa já antiga, dessa vez com a participação de gente muito nova. As três jovens, com idade entre 16 e 17 anos, foram levadas para o Centro de Apoio ao Adolescente Infrator. Elas foram apreendidas nesta rua, no bairro Jardim Europa, na região de Venda Nova, quando tentavam pegar R$ 3.000, valor referente ao resgate exigido por um criminoso que aplicava o golpe do falso sequestro. O casal de idosos, alvo do golpista, tem 84 e 87 anos. Eles estavam em casa quando receberam uma ligação que fazia entender que os filhos tinham sido raptados e começaram a negociar com o suposto sequestrador. O cara, pelo telefone, estava cobrando um valor de R$ 3.000 e orientou eles a colocar esse valor dentro da lixeira, num pacote dentro da lixeira que outra pessoa iria pegar. Esta filha do casal de idosos era uma das supostas sequestradas. Os pais contaram a ela que o criminoso exigia dinheiro rápido e não queria aceitar os R$ 3.000 que os idosos tinham em casa. Eles queriam R$ 4.000 e exigiram esse valor, e que esse valor fosse colocado na lixeira. Segundo a Polícia Militar, as adolescentes saíram do bairro São Joaquim, em Contagem, para buscar o dinheiro na lixeira. Elas assumiram que elas queriam pegar esse valor, só que elas não sabiam o que que era, só sabiam que iria pegar esse pacote nessa lixeira, de lá pegar o Uber e ir embora. Foi a movimentação das meninas, já durante a madrugada, nesta esquina, que chamou a atenção de um vizinho. Ele também percebeu que o casal de idosos estava acordado e muito agitado no interior da residência, apesar de ser tarde. E chamou a polícia. Visualizamos as meninas que tinham sido repassadas as características, abordamos elas. A policial feminina realizou a busca pessoal e com elas a gente achou dois celulares roubados. Seguramos elas e fizemos contato com os idosos na casa deles. Os dois celulares com queixa de roubo, outro aparelho e uma faca foram apreendidos com as adolescentes. Elas alegaram à polícia que seguiram ordens, mas não deram detalhes sobre o mandante do crime. Com certeza elas conheciam essa pessoa, porque elas tinham o número do WhatsApp e tal, e o cara a todo momento ligando para elas. E o número que estava ligando era o mesmo número que estava ligando para os senhores também, então... Elas não quiseram denunciá-lo, no caso? Não, elas só falaram que chamava Ricardo, mas não sabe onde mora, só sabe isso. Esta não é a primeira vez que o casal é alvo deste golpe. Na primeira semana de janeiro, bandidos também haviam telefonado. Foi a segunda vez. Em janeiro, eles queriam que fizesse um depósito de R$ 500 em uma determinada conta. Ela acredita que os criminosos conseguiram levantar informações sobre a família e, por isso, já tentaram aplicar o mesmo golpe duas vezes. Oriente os seus idosos a ter muito cuidado ao atender os telefones, e porque realmente para eles é muito difícil. Primeiramente, manter a calma. Mantenha a calma, tenta entrar em contato com o parente que, em tese, está sequestrado. E só então, caso não consiga o contato, acionar os órgãos competentes para essa situação, resolver essa situação. No caso, a Polícia Civil e a Polícia Militar.